Agora o som do HB20 que eu ia postar no YouTube, acho que eu nem consegui postar. Vamos mostrar. Aí colocamos o multimídia, o som, né? Caixaria, acabamos de colocar o voltinho que tá faltando. Vou ligar o som aqui, cheguei aqui. Instalamos a câmera de ré, eu não vou ligar o som pra ver. Deixa eu ver. A câmera de ré já tá no lugar. Opa, aqui a câmera de ré. Câmera de ré já tá no lugar. Ficou faltando. Comando de volante aqui, ó. Olha lá. Comando de volante funcionando, tá aqui. Então é isso. Fechou? Põe no YouTube aí, põe no YouTube.